Aí, ó. Fora. Aí, mano. Caraca, galera, ó. Aí, cracudo. Caraca, galera, ó. Aí, galera, ó. Você é louco. Cracudo, fala aí. Fala aí, cracudo. Tá vindo um par de diabão, veloz. Caraca, olha lá, ó. Você é louco, mano. Que réu, mano. Já vai tirar ele no alto? Não sei. Vamos ver. Você é louco, galera, olha. É nóis. Já vem, galera, já vem. Ó o noião, ó, o noião. Sempre eu e ele, hein? Sempre é nóis, rapaziada. Tamo junto, menor. Você é louco. É nóis. Já vem, galera. Olha. A nave. Tirão! Quer pra você essa linha? Não, quero não. Certeza? Não, quero, vai. Pode pegar. É nóis! Aí, galera, vamos tirar aqui rapidão. Pô, outro. Olha. Olha. Ó. O bichão. Olha. Cê é louco. Olha. Ó. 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 Olha. Cê é louco, ó. Caraca. É... Pipas Marcelo. Cê é louco. Nave. É nóis. Não, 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 não. Cortou. Ele cortou. Cortou. Ah. Ah, que mano. Ah, mano. Caraca. É nóis, mano. É nóis. Toca aí, pô. Caraca. Ei, menor, cortou a linha, menor. Caralho, cortou aqui, cara. Ô, viado, você cortou a linha, viado? E agora? Ô, viado, e agora? Oi, é nóis.
pequenininha não, menor. Daninha não, daninha não. E aí, menor? E aí? Ó, aí o chinão parou, hein? Aí, caraca, ó. É... Sem atraso. Sem atraso, sou Miguel. Aí. O tio tá ali no outro, ó. Chegou na banheira ali, ó. Aqui, Nora. Tá, velho, você me espera uma porra. Aí, Nora. Eu trouxe um, você tá se trazendo outro. Não, vai, Nora, puxa aí, Nora. Deixa eu mandar a linha, Nora. Caraca, mãe. Vai, Nora. Salve, trova lá, parei o T de Tilão, T de Thales, que vai mandar rebate, dá um salve aí, cachorro. Salve, cachorro. Vamos abaixar agora. Baixa logo isso aí, mano. Tá dando agonia, velho. Olha lá, galera. Caramba, os caras puxou a linha, hein, mano. Mano, três que nós parou, os caras puxou a linha. Ih. Aê. Aê, tropa, T de Tilão, T de rebate. Aí, ó. Chega, chega! Tem nome, mostra aí, menor. Tem nome? Aí, tropa. Não tem nome, né? Mas da hora. Vizinho, tem te lá, é nóis. Pô! Bora, bora mandar linha, bora mandar linha. Não dá pra acreditar, mano. Montamos essa raviola. Ah, parou. Não, parou. Ah, tem outro aqui, menor. Caramba. Calma. Pode descarregar lá, pode descarregar. Fala pra descarregar lá. Aí, ó. Israel Pipas. Toma aí, mano. É seu, você pegou. Valeu, é nóis. É nóis, pô. É nóis, tamo junto. É nóis, valeu. Falou. Ô, menor. Qual é a frase do dia? Salve, tropa. Nunca desista. É nóis. Um bom pipeiro nunca desiste.
Só alegria. Só alegria, é nóis, mais um aí, ó. Como é o nome daqui? Jacuí. Jacuí? Ei, meu mano, Jacuí, ó. Mais uma parada, paradão. Antilão e o Rei Bax, daquele jeitão. Vai segurar. Fala aí, tá vindo vários, não tá vindo? Tá, o tá top. Mano, ó. Mais um, troco. Aí, tava! Pode parar de sorte, Tilã e Rei Bax, ó. É isso aí. Essa linha amarela aqui, ó, meu parceiro Rei Bax pegou um cheio ali, ó. Peguei, peguei. Bagulho muito louco, ó, já tá arregaçando meus dedos tudo, ó. Arregaçou aí? Ixi! Dá maior destaque ela, tropa. É nóis, pode parar de sorte, é o Tilã, o Rei Bax. Ó, um tunado passando lá, ó. Carro tunado passando ali, é o Tilã e o Rei Bax do lado de cá. Vai segurando, tamo junto. É nóis, cachorro. É nóis. Já vem, galera. Aí, ó. Alguns momentos depois. Caramba, vamos ver.
balãozinho nosso pega, hein, galera? Aí. Que é louco. Aí. Vai mais, galera. E aí, Magal? Vai tentar tirar aí? Você quer ver, hein? Ó, tem um réu aqui, Magal. Magal. Tem um réu aqui, ó. Ah, não, essa é linha de nada, né? É. Ah, não, é linha de nada. Eu falei, não, eu vou tirar aqui, é a minha filha, ó. Vou tirar pra você, peraí. Tirar pra você, Magal. Hã? Não, tirar pra você, pô, peraí. Deixa eu ver aqui. Oxi. Ah, não. Tá bom, tá aí no fundo, olha aí. É o daí. Caraca. Ô, Magal, desculpa. Caraca, desculpa, Magal. Machucou? Machucou, Magal? Caraca. Deixa eu ver, vai. Ô, Magal. Magal, desculpa, foi mal, pô. Caraca. Pô, galera, Magal ficou bravo. Foi sem querer, Magal. Caramba. Quer emprestado, Magal? Não, quer emprestado? Quer emprestado? Pois aí. Desculpa, Magal, sem querer.
Quer que eu seguro, Magal? Quer que eu seguro? Quer que eu seguro se atacar outro? Eu seguro se atacar outro. Então, deixa eu segurar pro senhor. É. Magal, desculpa, tá? Desculpa, foi sem querer, tá? Posso pegar ela de volta? Tá bem, tá bem? Oh, valeu, Magal, desculpa, mano. Falou, um abraço. Aí, Magal aí, ó, mil anos. Quantos anos, Magal? Quantos anos o senhor tem? Quantos anos o senhor tem? 73. Aí, ó, e tá no pipa aí, né? Você gosta demais, né, Magal? Conheço, pô. Conheço, mil anos. Falou, Magal. Falou. Falou.